A névoa salgada subia do mar como um suspiro antigo, envolvendo as rochas afiadas da ilha deserta. O céu, pesado e cinza, parecia segurar a respiração junto com ele. Roronoa-Zoro caminhava com passos firmes, mas por dentro carregava um peso que não tinha lâmina capaz de cortar. A lembrança do ainda não. O som das ondas era um tambor distante. O vento batia em sua bandana presa no braço, como se a própria ilha quisesse testá-lo antes do homem que o aguardava. Mihawk estava ali, parado, como se fosse parte do cenário. Uma sombra elegante contra a claridade fraca do horizonte. A espada negra, Yoru, repousava como um portão fechado, algo que não se abre para qualquer um. Seus olhos dourados fixaram Zoro com a mesma calma de sempre, aquela calma que humilhava. Você voltou, disse Mihawk, sem surpresa. Ainda está vivo. Isso é interessante. Zoro apertou os punhos, sentindo as cicatrizes antigas arderem sob a pele. Havia orgulho e raiva dentro dele, mas acima de tudo havia uma decisão. Eu não vim provar que estou vivo, respondeu, tirando as espadas. Vim provar que eu posso alcançar o topo. O silêncio entre os dois foi como a lâmina de uma guilhotina antes da queda. Zoro respirou fundo e, por um instante, viu flashes. Luffy sorrindo como se o impossível fosse só uma escada. A risada de Sanji, irritante e familiar. Nami contando moedas e chamando todos de idiotas. E mais forte que todos os outros, a imagem de Kuina, a promessa antiga, gravada na alma. Mihawk ergueu Yoru com naturalidade, como se estivesse levantando uma pena. O ar mudou. A pressão caiu sobre a ilha, e o mundo pareceu encolher para caber naquele único momento. Então venha, Mihawk murmurou. Zoro avançou. O primeiro choque de aço foi tão violento que a névoa explodiu em espirais. Zoro cruzou duas espadas, a terceira na boca, e empurrou com tudo o que tinha. Mihawk respondeu com um movimento mínimo, e mesmo assim o impacto arremessou Zoro alguns passos para trás, abrindo sulcos nas pedras. Zoro rosnou, não de dor, mas de frustração. Ele já conhecia aquela sensação, a de bater numa parede que não rachava. Mihawk atacou. Um único golpe horizontal. Simples. Perfeito. E Zoro sentiu a morte no ar antes mesmo de ver a lâmina. Ele desviou por instinto, e o corte passou tão perto que arrancou uma fileira de rochas atrás dele como se fossem papel. A ilha gemeu. Você está mais rápido, comentou Mihawk, como quem avalia um vinho. Mas ainda se move com raiva. Zoro rangeu os dentes. Ele sabia. A raiva era combustível, mas também era corrente. Ele respirou de novo. Lembrou do treinamento. Lembrou do vazio no peito quando percebeu que, para proteger o sonho do capitão, teria que engolir o próprio orgulho. Lembrou do dia em que se curvou diante de alguém que jurou superar. E lembrou do motivo. Luffy, eu não luto por raiva, Zoro disse, a voz áspera. Eu luto por promessa. E então ele mudou. O próximo avanço foi diferente. Menos explosivo, mais preciso. Zoro girou o corpo, cortou em diagonal, forçou Mihawk a recuar meio passo. Meio passo que para qualquer outro homem seria nada, mas ali era uma vitória pequena e enorme ao mesmo tempo. Mihawk sorriu. Um sorriso curto, quase invisível. Melhor. A batalha escalou. Zoro atacava em sequência como uma tempestade. Cortes cruzados, investidas baixas, golpes que buscavam não apenas ferir, mas abrir espaço, criar uma chance. Mihawk, por sua vez, parecia dançar. Yoru movia-se com elegância cruel, e cada defesa vinha acompanhada de um contra-ataque que lembrava Zoro o quanto ainda faltava. Um golpe atingiu o ombro de Zoro, rasgando carne e tecido. O sangue manchou a bandana. A dor veio quente, mas Zoro não recuou. Ele fincou os pés, sustentou o peso e respondeu com um ataque triplo, o corpo inteiro tremendo de esforço. O aço cantou, os olhos de Zoro arderam, e ele se viu novamente naquela cruz antiga, humilhado, caído. Lembrou da voz de Mihawk fria. Eu não caço coelhos com canhão. Aquela frase tinha virado veneno e remédio. Veneno porque doía, remédio porque o empurrava. Zoro soltou um grito e liberou tudo. Não só força, intenção. Sua presença explodiu como uma onda invisível. As folhas secas no chão se levantaram. A névoa se abriu. O céu pareceu rachar. Mihawk não recuou,
mas seus olhos brilharam com algo novo. Zoro avançou como se estivesse carregando o mundo nas costas. Em seu peito havia medo. O medo de não conseguir, de morrer ali sem cumprir a promessa. Mas havia algo maior. A recusa de aceitar um fim antes do topo. Ele atacou com um corte que parecia dividir o próprio vento. E por um segundo, Mihawk precisou usar as duas mãos em Yoru. O impacto sacudiu a ilha. O chão abriu uma fenda. A névoa foi empurrada para longe como cortina arrancada. Zoro sentiu os braços queimarem, os tendões gritarem, mas manteve a pressão. Seus dentes apertaram na empunhadura. Seus olhos tremiam, não de fraqueza, de emoção. Eu não vou ficar para trás. Zoro forçou as palavras entre respirações. Mihawk encarou Zoro bem de perto, e sua voz veio baixa, quase respeitosa. Essa é a primeira vez que você me obriga a reconhecer sua lâmina. O mundo ficou lento. Mihawk girou a espada com um movimento mínimo, uma técnica tão refinada que parecia inevitável. A defesa de Zoro abriu por um fio. Yoru passou e o golpe atingiu o peito de Zoro. Um corte limpo, profundo, doloroso. Sangue jorrou quente, escorrendo pela barriga e pingando no chão. Zoro caiu de joelhos. A ilha ficou em silêncio, como se até o mar tivesse parado. Ele respirava pesado, tremendo, mas não largou as espadas. Seus olhos, mesmo com a dor, permaneciam erguidos. Mihawk observou o sangue escorrendo, e por um momento pareceu refletir algo antigo, quase humano. Você poderia ter fugido, disse Mihawk. Você poderia ter sobrevivido. Zoro soltou uma risada rouca, curta, quase um engasgo. Sobreviver não é o bastante. Ele levantou devagar, cambaleando. O corpo ameaçava desistir, mas o espírito segurava como corrente de aço. Um dia, eu volto, Zoro falou. E nesse dia, eu não caio. Mihawk ficou parado por alguns segundos. Então, com a ponta de Yoru, indicou o horizonte. Volte vivo, então. Sua voz ganhou um tom raro. Porque quando chegar esse dia, eu não vou poupar nada. Zoro assentiu. Não havia humilhação em sua derrota agora. Havia direção. Havia chama. Ele virou as costas, cada passo deixando pequenas gotas de sangue na pedra, como marcas de juramento. E atrás dele, Mihawk ficou olhando, não como um predador entediado, mas como alguém que finalmente enxergava um futuro duelo digno do topo do mundo. A névoa voltou devagar, cobrindo a ilha. O céu continuou cinza, mas dentro de Zoro, a tempestade tinha nome, e o nome era promessa. E promessa não morre.